Tá me sujando, Bruno. Tá bom, só fica quieto. Bate palma que ela tá poderosa. Não vem me bajular não, mas eu tô linda hoje. Oi, filha. Estou indo me encontrar com as amigas. Eu não tenho pressa pra voltar, hein? Bate palma que ela tá poderosa. Não vem me bajular, não, mas eu tô linda hoje. Tá muito linda. A mãe vai arrasar. Mas é isso, tá bom? Eu vou dormir cedo e vou ficar bem tranquila. Juízo, hein? Uhum. Vou lá. Beijo. Ai, que tudo. A casa tá liberada pra mim. Mas agora, eu chamo minhas amigas pra fazer uma resenha ou eu chamo o Bruno? Aham, e dúvida cruel. Pensa. Tá, eu vou chamar o Bruno, mas aí eu falo o que pra ele? Vem comer pipoca de micro-ondas? Não, eu tenho que impressionar, eu tenho que impactar ele. Já sei. Eu vou encantar ele com os meus dotes culinários. Vou ligar pra ele. Alô? Oi, Bruno, tudo bem? Tá estranhando a minha ligação? Não, mas é porque eu queria te ver hoje. O que é que você acha? Sim, eu tô sozinha em casa. Aí eu queria fazer um bolo muito delicioso pra gente. Você topa? Então tá bom, hein? Tá combinado hoje no fim da tarde. Tá bom. Beijo. Ai, meu Deus do céu. Isso tem que ser o melhor bolo de toda a minha vida. Mas eu nem sei se tem todos os ingredientes aqui em casa. Gente, eu vou surtar, meu Deus do céu. Ok, agora vamos pra chamada. Farinha de trigo e fermento. Check. Leite condensado. Check também. Chantilly. Ovos. Mas o que eu preciso? Amy me ligando? O que essa garota tá querendo, hein? Alô? Oi, amiga. O que, que você quer agora, Amy? É que eu esqueci uma bolsa na sua casa. Eu preciso fazer uma rapidinho. Porque eu quero usar hoje. Você tá em casa? Tô em casa, mas tô muito ocupada. Eu não vou demorar, sério. Tá bom, só se for rápido você pode vir, tá? Tô te esperando. Tá, gente. Tchau. Eu quero saber por que eu não consigo confiar mais na Emily, mesmo gostando tanto dela. Mas enfim, eu vou focar no que interessa. Meu bolo. 2 colheres de manteiga. Nossa, hein? A Emily chegou rápido. Eu vou resolver logo esse lance da blusa que ela falou que deixou aqui. Nem sei de que blusa ela tá falando. Mas enfim, eu tenho que ficar logo livre pro meu bolo e pro Bruno. Oi, amiga. Oi, eu pensei que você vinha aqui pra buscar uma blusa, mas você tá tão bem vestida que podia ficar com essa. Tá, ei, você achou? Tá indo aonde? O quarto é ali, tá, querida? O que você tá fazendo? Bolo. Abóbora no quiabo. Você tá pegando, quer? Não. Nossa, prazer, hein? Não, você sabe como você vai ajudar? Indo comigo logo até o meu quarto, pegando a blusa que você falou que deixou aqui e indo embora, porque eu tô cheia de coisa pra fazer. Ai, tá. Vai. Tá, vamos logo ver essa blusa? Emily, não tem nada seu aqui no meio das minhas coisas. Como é que é essa blusa? Ela é preta estampada e eu amo essa blusa, cara. Olha, definitivamente não tem nada seu no meu guarda-roupa. Tenho certeza que você deixou aqui em casa. Tenho, cara, mas quer saber? Deixa pra lá, eu vou te ajudar a fazer. Mas nem pensar, pode ir embora. Jamais eu nunca deixaria você sozinha num momento desse. Emily, eu tô falando sério, hein? Eu não preciso da sua ajuda, eu preciso que você vá embora. Não, eu vou ficar. Sério, tchau, Emily. Não. Ai, que susto, tá aí há muito tempo. Por que você não tocou a campainha? E aí, princesa, acabei de chegar. Eu tô com a campainha agora. Nossa conexão tá cósmica, viu? E aí? Ela já tá indo embora, né? Com licença, tchau, Emily. Pode entrar. E aí? Nossa, que bom que você veio, mas tá meio cedo ainda, né? É, não aguentei esperar, mas precisar de ajuda aí, tamo aí. Não, tá tudo sob controle, eu só ainda não tô vestida pra te receber. Pode ficar à vontade, que eu vou ali no banheiro me trocar e eu já volto, tá bom? Beleza. Se ela tá achando que ela vai conseguir me dispensar assim, ela tá muito enganada. Bruno. Bruno! Tá maluca, garota? O que você tá fazendo aqui? Bico fechado, não quero vir pro seu. Se você não sair por bem, você vai ter que sair por mal. Ah, é mesmo? Ou você quer que conte pra tonta daí de mim que além de você sair com ela, você sai com a Beatriz, com a Natália, quem mais mesmo? Que isso? Vou baixar astral você, garoto. Baixar astral, é? É muito simples. Você vai me dar um beijo e ninguém vai ficar sabendo de nada. Eu vou estar por perto e eu quero você de bico calado. Tá bom, só fica quieto.
contigo, não ouvi direito. Nada, pô. Tava pensando alto aqui. Pensando nos astros e tal. Nossa, parece até que tá falando com alguém de verdade. Eu super aprecio aí esse respeito que você tem pelos astros. Mas me respeito também com a nossa história. É, mas agora eu preciso fazer o bolo prometido, né? Não esquece. Ó, aproveita e presta atenção pra aprender com uma Masterchef que sou eu. Vai, já coloquei a manteiga, né? Uhum. Agora chegou a hora de quebrar o ovinho. Eita. Açúcar. Agora você mexe isso aqui até virar um cremezinho homogêneo. Eita. Casalzinho mais punk com ovo. Chato demais. Tá bom, Bruno, agora me empresta aqui que eu vou adicionar uma xícara de leite. E é só mexer mais um pouquinho. Eu acho que esse bolo aqui vai ficar bom, hein? Vai mesmo. Tá cheirando bem? Calma aí, eu vou ali atender e você continua mexendo, só que devagar, tá? Beleza. Alô? Alô? Quem é? Alô? Gente, tá na ligação ainda. Alô? O que é isso, Bruno? Não, eu derramei sem querer aqui, foi um acidente. Gente, homem na cozinha dá nisso, né? Só podia ser, olha só. Eu não faço bagunça nenhuma quando eu tô cozinhando, sabia? Desculpa. Nossa, por pouco eu não acabo com esse bolo. Mas eu ainda vou dar um jeito de estragar ele. E aí, vai demorar um pra ficar pronto? Tá ansioso, né? Bolo é uma arte, tem que ter paciência. Mas vai ficar pronto sim, só falta um pouquinho mais de farinha de trigo. Tenho certeza, minha princesa. Pega o forno pra mim, fazendo por favor. Essa. Aí. Por que você tá olhando tanto pra varanda? Aconteceu alguma coisa? Quer ver alguma coisa lá fora? Não, não. Tô vendo o tempo. Pra ver se vai dar onda amanhã. Amanhã vai ficar um tempo lindo, assim. E esse bolo aqui, ó, tá pronto. Tá aqui. E aí, o que falta agora? Agora é só a gente esperar 40 minutos e a gente vai ter um bolo delicioso semi-pronto. Semi-pronto? Uhum. O que tá faltando? Ué, depois é só a gente colocar recheio, cobertura de chantilly e o seu bolo vai ficar perfeito. Meu bolo? Mas ninguém nunca fez um bolo pra mim. E mesmo se tivessem feito, não ia ser o melhor bolo do mundo quanto esse aqui que vai assar. Que isso, obrigada, gente. Agradeço depois de comer, tá? Mas enfim, eu vou colocar o bolo bem aqui no forno e eu vou rapidinho no banheiro que eu preciso retocar a maquiagem. Vai lá, vai lá. Que isso? O que você tá fazendo aí, cara? Sai. Vai, me veja agora. Me veja, cara. Me veja agora, vai. Vai, sai. Antes que a Yasmin me veja. Ou você eu tô chegando, saber. Eu tô chegando. Ai. Bruno, tá fazendo o que do lado do forno? Nada, tava cheirando, fui lá ver. Você não abriu o forno não, né? Sabe que isso diz o processo todo. Não, pode ficar tranquilo. Eu só vou no banheiro e eu já volto aí. Tá acontecendo alguma coisa estranha que eu ainda não sei. Mas eu vou descobrir. O bolo tá pronto. Nu! Ficou lindo! Agora que eu vou descobrir o que tá acontecendo na minha casa. Não, calma, posso explicar, não cai na minha dela. O quê? Você acha que não pode falar isso e explicar? Fato. O primeiro que você vai me dar pra se encontrar. Tudo bem? E aí, você acha que não quer? Que se manda, garoto? Você tá vendo que tá na vibe dela? Eu não aguento mais ficar deitado com você. Eu faço de tudo pra ficar com você e você só me quer. Chega! Que loucura é essa? Você tá bem, Bruno? É até bom isso aqui. Olha só, vai lavar teu rosto no banheiro, tem um monte de toalhas lá embaixo, tá bom? Limpa todo que eu vou ter que trancar aquela porta e eu vou continuar fazendo meu bolo, tá bom? Tá bom, vou lá. Gente, melhor trancar a porta.
Uau, muito caprichosa você, hein? Por um instante eu achei que a Emily fosse estragador. Gostou? Tá tipo de confeiteiro, né? Ó, não pensou nem em elogiar. Claro que não, eu mesma sei reconhecer quando eu acerto e quando eu erro. É, mas calma aí. É difícil, mas... Tá sujo aqui. Tá me sujando, Bruno. Deixa que eu limpo, então. Depois desse beijo, a gente precisa experimentar, sabe o quê? O melhor bolo feito por mim. Quer? Depois do seu beijo, é a coisa que você tava mais esperando. Grande ou pequena? Grande. Eu vou querer nota, hein? De 1 a 10. Vai, experimenta aí. Tá bom? Quer mais? Quero. Eu te falei que eu era Masterchef?